O que trouxe isso? Yeah. E tá falando? Posso corrigir? Todo mundo está junto comigo? Faz o dedinho aí. Todos organizados em ordem. Tá. Ó, eu vou dar mais 2 minutinhos, tá? Para a gente poder continuar. Tia, minha internet caiu, desculpa. Ah, como que é isso? Não tem problema não. Davi Luiz, copia, meu filho, copia. Senão não vai dar tempo de copiar na aula, tá? Eu Copia. já acabei. Tia, Oi. eu tô esperando um do para casa. Tá. Eu dei 2 minutinhos, falta só um para a gente continuar. Aí eu vou fazer a correção. Ó, passou. Vamos para a correção, então. Vou voltar, tá? Número 1 tá assim, ó. Marque com X a palavra em que a letra U é pronunciada após a letra G. Qual palavra que vocês marcaram? Sagui, linguiça e aguentar. Alguém mais? Eu acho Mesmo que usar, que isso aí. Então, ó, sagui. Ó, quando a gente fala, ó, sagui, a gente escuta, né? É o número, a vogal U. Linguiça também. Foguete, a gente, quando eu falo foguete, eu não pronuncio a vogal U, ó. Foguete. Nem parece que tem a vogal U ali. Mesmo acontece, ó, com formigueiro, ó. Formigueiro também parece que não tem a vogal U. E aguentar. Aguentar, eu pronuncio a vogal U, tá? Número 2. As palavras escritas com GU geralmente são acompanhadas pelas vogais. A, U, O, E. Quem mais colocou? Ó, lá no livrinho de vocês, eu vou mostrar aqui, Eu coloquei o mesmo de Agatha Medeiros. ó. Ó, então vamos lá.
Aqui na página 17, nessa parte amarelinha aqui, ó, tá escrito, ó. Na língua portuguesa, várias palavras são escritas com as letras GU. Essas letras geralmente são acompanhadas pelas vogais A, E, I, tá? Então, a gente vai marcar A, E, I. Ó. Eu acertei. Muito bem. A, E, I. Ok? A, E, I. Número 3. Os dicionários apresentam... palavras. Verbetes, tá? Verbetes. Tá lá na página 23. Alfabeto. Verbetes. Ó, aqui na página 23, aqui em cima, ó. Organizados em ordem... alfabética. Alfabética. Muito bem. Foi? Agora nós vamos copiar o deverzinho de casa, tá bom? Que eu tô no ar. Tá, dever de casa é pouquinho. Tia, qual o número que vai? Só até o número 2, tá? Dever de casa. Ó, aí aqui embaixo vocês coloquem assim, ó, para casa. 1. Tia, você pode para casa, vai ter que número? Até o número 2, tá? Tá. Agora tá escreva. Eu botei o D maiúsculo. D aonde? No dicionário. Ah, não. Tem que ser minúsculo. Ó, escreva uma palavra com... Tá? Então, vocês vão escrever uma palavra. Não precisa começar com guá, gué, gui. Não precisa começar. A palavra pode estar no meio, no final, tá? Mas tem que ser G-U-A, G-U-E, G-U-I, tá? Uma palavrinha só. Já levanta um pouco? Levanto. Você tá onde? Para casa? No A. Ah, você tá no A? Tá. Todo dia tem alguém me ligando pra cá, é toda hora criança. Fica ligando e desligando. Oi, meu amor, não ouvi. Desativar seu som também. Peraí, deixa eu só botar o A pra Pedro aqui no chat. Eu sei que você tá desativando meu som também. Eu vou conseguir ver o nome? Pedro, coloquei o número 3 aí para você no chat, tá? Esse é o de casa, tá? Aí no número 2, vocês vão fazer o seguinte. Peraí. Tia, na hora, era quando você foi colocar o 2, eu terminei. Caramba. Eu vou sair daqui porque o som tá ruim e vou entrar de novo. Tá bom. Ó, então no número 2, vocês vão procurar no dicionário o significado das palavras que vocês escreveram aqui em cima, tá?
Aí vocês vão escrever aqui embaixo o significado dessas palavras. Se a palavra tiver mais de um significado, não precisa colocar dois, três significados, não, tá? Pode colocar um significado só por palavra, tá? Alguém tem alguma dúvida do número 2? Não. Tá. E aí, ó, no final de tudo, vocês colocam ciente, tá? Eu não vou colocar porque eu não sei a palavra que vocês vão escolher. De repente, o significado é grande, tá? Aí, depois que vocês realizarem a atividade, vocês coloquem ciente no final. Davi Luiz, está copiando? Eu estou vendo que você não está copiando, Davi. Você está no 1 ainda? Ai, não vai dar tempo. Copie, então, tá? Oi, Agatha, pode falar. Ih, eu não estou te escutando. Ah, você está número 1? Tá. Pronto. Já levando um pouco? Você está onde, meu filho? Ainda não há. Não há? Eu coloquei no chat para você botar de novo, tá? É porque você saiu e entrou. Peraí. Pronto. Oi, Agatha, pode falar. Abaixar agora? Tá. Pronto. Alguém tem alguma dúvida do dever de casa, do número 2? Não? Tá. Quem for acabando de copiar, me avisa, tá? Quem for acabando, me avisa. Eu acabei de copiar. Tá. Quem acabou, pode pegar o caderno de produção textual e fazer o cabeçalho, tá? Quem acabou. Tia, eu não acabei ainda. Tá bom. Não tem problema. Quem acabou pode pegar o caderno de produção textual e fazer o cabeçalho. Tia, posso subir um pouco? Você tá onde, minha filha? Número 1. Peraí. Pronto. Tia. Oi. Pode descer um pouco? Você tá onde? Tô no 2. Tá, eu vou colocar no chat aqui tudo. Tá.
Joyce, vou colocar aí no chat, tá, minha filha? Tia, você já está escrevendo no produção de textual? Não, meu amor. Pode ir fazendo cabeçalho, tá? Ah, tá. Acabei, tia. Tá. Eu vou esperar mais 3 minutinhos para a gente começar com a produção textual, tá? Porque senão não vai dar tempo da gente fazer. Oi? Acabei. Tá. Eu também fiz o de produção textual. Muito bem. Aí vocês podem colocar aí embaixo em aula, tá? Daqui a 2 minutinhos a gente vai começar com produção textual. Davi Luiz, está copiando? Tá bom. Podemos começar então, produção textual? Todo mundo junto comigo? Breno Rubem, Rebeca, Breno Rubem, Rebeca, fala aí com a tia no chat. Se vocês estão junto comigo, tá? Oi, Davi Lucas. Não queria entrar, não. Mas aonde que você tá? Você saiu e voltou agora, é isso? Sim. Agora nós vamos começar com um caderno de produção textual. Não, mas você... Agora você tá onde? Você tá nem... No caderno de português, mas nós vamos começar agora com produção textual. Tá? Rebeca tá comigo e Breno Rubem. Breno Rubem, fala aí com a tia. Você tá com a tia, você tá junto comigo ou tá copiando ainda? Fala aí com a tia, tá, Breno? Tia,
tia. Oi. Vai ter dever de casa? Já passei o dever de casa. De português. Tá? Não sei. Vou colocar aí no chat, tá? O dever de casa de português. Ó. Coloquei aí o dever de casa. Ó, então vamos lá. Vou apagar aqui e vou deixar só o cabeçalho, tá? Todo mundo tá no cabeçalho de produção textual? Fala aí comigo. Pode. Oi, Esté. Pode. Esté tá comigo? Sim. É... Pedro Caleb tá comigo? Agatha tá? Guilherme tá comigo? Yes. Em produção textual, Kim? Isso. É, deixa eu ver. Joyce, tá comigo, Joyce? Não. Você tá onde, minha filha? Eu tô no 2 do... Bebê de casa, né? Sim, eu tô com você. É, Agatha Medeiros tá comigo? Eu também tô. Tá, Isaac tá comigo. Então, vamos lá, olha só. Essa semana, tanto na aula de história, quanto na aula de arte... Não, só produção textual, tá, Esther? Nós vamos falar sobre o folclore, né? Porque tá chegando o dia do folclore, tá? Então, eu vou mostrar a vocês umas figuras de alguns personagens do folclore, para quem não conhece, né? Eu acredito que vocês devem conhecer, sim, mas para quem não conhece. Vou compartilhar a página aqui. Eu prefiro a mula sem cabeça. Isso. Saci Pererê. Saci Pererê, eu vou colocar aqui, peraí. Deixa eu só... Não, vou colocar aqui embaixo mesmo, tá? Ó. Alguém conhece esse? Boto cor-de-rosa. É o boto cor-de-rosa. É o boto cor-de-rosa. O boto de cor-de-rosa? Isso, isso. Esse é o boto cor-de-rosa, tá? Para quem não conhece, esse é o boto cor-de-rosa. Durante a semana, nós vamos falar mais sobre eles, tá? Na aula de história. Saci Pererê. Saci Pererê. Esse é o Saci, né? Para quem não conhece, o Saci Pererê. Tio. Oi. Temos esse aqui também. Mula sem cabeça. A mula sem cabeça. Sabe por quê? A mula sem cabeça é meu preferido. Oi, tio. É? Tio. Oi. Eu tenho muito medo do Saci Pererê. Curupira. Sabe por quê? Quem conhece esse? Curupira. O nome? Esqueci o nome. Curupita. Curupira. Não, não é Curupira, não. Alguém sabe o nome dele? Eu conheço ele, mas eu esqueci o nome. Lembrei, eu vou Itatar. Isso. Agora que eu lembrei também. É o Boitatá. Quando ele lembrou, eu lembrei também. Isso. Aí temos essa aqui. Só esse que eu gosto, eu não gosto. Ó. É a sereia Iara. Que eu esqueci o nome. Ariel. Isso, a sereia Iara. Conheci agora. Temos também esse aqui, que eu vou colocar aí, ó. Que tem a perna virada para trás. Curupira. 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 Isso. Temos esse aqui, ó. O lobo lobisomem. O outro preferido. E temos, por último, mas não acabou não, tá? Eu só vou mostrar esses aqui para vocês, mas tem mais. Cuca. A cuca. Cuca, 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 cuca. Vamos mostrar, eu já sei. A cuca com cabeça. Isso. Então, tem outros personagens, tá?
Hoje nós vamos falar sobre, só vou mostrar esses aí para vocês. Mas na aula de história nós vamos conversar mais sobre o folclore, tá? Então, o que que eu quero pedir a vocês? No caderno de produção textual, nós vamos escrever assim, ó. Deixa eu voltar lá. Vocês vão escrever aqui assim, ó. 22 de agosto. Dia do folclore. E aí, o título da nossa produção textual vai ser A Cuca. Tia. Oi. Sabe por que eu tenho muito medo do Saci Pererê? Porque eu fui no hotel no carnaval. Aí eu e meu avô ficamos até tarde. Sabe o que ele ficou fazendo? Me assombrando do Boitatá, do Saci Pererê e o Curupira. Caramba. Ele veio atrás de mel, bati a porta na cara dele. Meu Deus, olha só. Então, o que que vocês vão fazer? O título do texto vai ser... Ele é muito rápido. Tá, deixa a tia só explicar aqui rapidinho. O título do texto vai ser A Cuca, certo? Então, vocês vão produzir um texto falando sobre a cuca, do jeitinho que vocês quiserem, tá? Vamos fazer um texto, no final fazer um desenho da cuca, tá? E quando terminar, contar pra tia. O que que vocês acham da cuca? Se ela é boa, se ela não é? Como que vocês imaginam que a cuca é? O que que ela faz? Tudo isso na imaginação de vocês, tá? Tá bom? Porque a gente sabe que isso são lendas, né? São lendas, tá? Então, na imaginação de vocês, como que a cuca é, o que que ela faz, tá? Sim. Aí vocês vão escrever tudo isso no textinho de vocês. Pode contar? Oi, meu filho. Pode contar? Não, você vai escrever no seu texto sobre a cuca. Aí você vai colocar tudo isso, o que que você acha dela, como ela é, o que que ela faz. Se você... Oi? Ela é ruim, isso sim. Então, aí você vai escrever tudo o que você acha sobre a cuca no seu texto, tá? Eu já vi história de terror dela, só que eu já até esqueci, eu acho que eu tinha uns 4, 5 anos. Ah, entendi. Eu morria de medo da cuca, agora eu tenho medo da mula sem cabeça. Tá, então vamos fazer aí o textinho sobre a cuca, tá? Quem for acabando, fala com a tia aqui pra gente poder escutar a história de vocês, tá? E quem não terminar hoje, não tem problema. Amanhã a tia deixa cada um ler, tá? Mas quem terminar hoje, pode falar. Ô, tia, eu vou ter que fazer tia. A cuca assim. Mas quase no mar. Oi, Guilherme, pode falar. Abre o seu som. Vou ter que fazer a cuca normal, como eu penso. Só que a criança é de palitinho, porque eu não sei como foi uma criança. Ah, entendi. Tá, vamos fazer um texto bem legal aí sobre a cuca. Oi, Pedro, pode falar, Pedro. Eu já até esqueci. Ah, tá. Entendeu, Agatha Medeiros? Você ouviu a tia explicando sobre o texto? Tá. Oi, Esté, pode falar. Conta as linhas, tia. Pode ser 4, 5 linhas, tá? Quem quiser ir mais, não tem problema. Tá bom? Tá. Tia, eu acabei. Já acabou seu texto?
Já. Ah, então conta aí pra tia. É, calma aí. Deixa eu só explicar a Agatha Medeiros. Não, Agatha, não é pra escrever a história da Cuca, não. Você vai fazer um texto falando o que você acha da Cuca. O que você acha da Cuca, como que você acha que ela é, o que que ela faz, tá? Você vai produzir um texto falando sobre a Cuca, tá? Tudo na sua imaginação, tá? Porque a gente sabe que a Cuca é uma lenda, né? Tem a história dela, mas a gente sabe que é uma lenda. Então, você vai contar do seu jeitinho, o que você acha, como ela é, o que que ela faz, tá? Agatha Sim. Maria, oi. O lobisomem foi o único que eu nunca tive medo. Ah, entendi. Eu acho, né? Deixa, mas tem uma lenda que é muito mais assustadora do que essas aí. Rebeca, você pode falar, mas você não tá... Engraçado é assustador. Rebeca, você tá com o microfone aí? Agatha Maria? Agatha Maria? Tia, sem querer aqui sair da aula. Ah, tá. Pode ler o seu texto então, meu filho. Minha filha. Posso, Agatha? Agatha Maria, lê para ti o texto. Ô, tia, acabei de me lembrar que eu esqueci de fazer um negócio da Cuca. Ah, entendi. Joyce, acabou o texto? Davi Luiz, tô te vendo, Davi Luiz. Você não tá copiando, Davi Luiz? Tia, como é que você vê? Já acabei. Eu sou mesmo com a câmera desligada. Oi, Pedro. Fala. Como é que você vê as pessoas mesmo com a câmera desligada? Não, ele tá com a câmera ligada. Pode ler, Isaac, a sua. Pra mim, ele tá com a câmera desligada. A Cuca é um jacaré que anda com duas pernas e é loira. Ela e é uma bruxa velha que mora em uma gruta e tem um caldeirão e ela come crianças desobedientes. Nossa senhora, que legal sua história. Você fez desenho dela? Não? Depois você fala então, tá? Oi, Agatha. Eu coloquei igualzinho de Isaac. É, lê a sua então pra tia. Calma aí. Alguém mais terminou a história? O texto? Tia. Eu terminei, tia. Ah, então, Guilherme. Sim. Oi, Pedro. Pai, as crianças. Um que é mil vezes mais assustador do que todos esses pais que você desapareceram. Tá, peraí. Guilherme, lê de novo pra tia. Pai, as crianças foram mal com os pais desaparecer. Caramba, ela faz isso? Não, eu que me lembro. Você acha? É a única coisa que eu pensei. Ah, entendi. Isso aí. Depois você pinta o desenho pra ficar bonito, tá? Pra ficar mais bonito. Você conseguiu ver o desenho? Consegui ver. Tia. Oi. Eu posso ler o meu? Pode. Olha aqui, eu escrevi assim. A Cuca faz feitiço que pode destruir o mundo.
O feitiço não deu certo. Sente. Não. E eu comi uma coisa aqui. Comeu? Tia, sobe um. Sobe lá pra cima, porque eu esqueci de fazer um negócio. Pronto. Tia, que barulho é esse de WhatsApp? Ah, é o meu aqui. É, quem mais terminou? Tia, meu desenho. Ah, deixa eu ver. Acabei. Ih, é um jacaré. Isso aí, Isa. É a cuca. Isso aí, muito bem. Adorei seu desenho. É, Esther. Esther. Tia. Oi. Tia. Pera aí, rapidinho. Foi você que... Tia, Rebeca o também. O jogo que é mil vezes mais assustador do que o Flocore. Tá. Não sei. Oi, nem falar com o Flocore. Tá. Oi, Rebeca. Pode ler a sua história. A cuca é bonita se ela botar um vestido. Ela gosta de sujeira. Ela faz sustos com as criancinhas. É, você acha que ela é assim? Sim. Você fez seu desenho? Não, eu vou fazer ainda. Tá. Aí você faz, aí amanhã você me mostra, tá? Tá bom. Quem mais acabou? Eu, tia, eu acabei. Pode ler, Esther. A cuca é muito mal. Eu acho que ela mora numa caverna e também acho que tem poções. Ela tem um caldeirão. A cuca pega crianças mal criadas. Isso aí, você acha que ela é assim? Você acha que ela pega crianças mal criadas? Sim. Tá. Tia. Você fez desenho? Só um instantinho, rapidinho, Pedro, falo com você já. Esté, você fez desenho da cuca? Eu tô fazendo a cuca ainda, mas eu ainda não acabei. Tá bom, pode falar, Pedro. Tem uma coisa que eu tô pensando, mas nem cabe no livro. Ah, é? Não cabe? É a cuca. Ah, entendi. Ó, alguém mais terminou? Não cabe no livro, não cabe no caderno também. Entendi. Faz seu texto aí. É, deixa eu ver. Tia, até cabe, só que é muita coisa. Manu, pode ler o seu. A cuca é uma bruxa que tem cabelo amarelo e parece um jacaré. Ela mora numa caverna muito sombria e assusta as crianças porque ela é malvada. Aham. Isso aí, Manu. E você fez o desenho dela? Não, falta fazer ainda. Tá. Olha só, eu vou anotar aqui quem não fez para me mostrar amanhã, tá? Porque amanhã eu vou querer saber, ó. É, Manu me falou, ó, Davi Luiz. Já acabei, tia. Fazer meu desenho. Ah, me mostra. Pode me mostrar. Tá bom. Ó, Davi Luiz não me mostrou. Deixa eu ver. Afasta um pouquinho, só um pouquinho. Isso, agora eu tô vendo. Muito bem, Esther. Isso aí. Isso aí. É, Davi Lucas me mostrou, Guilherme me mostrou, Isaac mostrou, Joyce. Esther me mostrou. Pedro Caleb, não, amanhã me mostra. Sim, eu já acabei. Tia, posso ler meu texto? Calma aí. É, vai, Pedro, então lê o seu. A cuca é má, mal, carnívora e mora numa caverna escura e misteriosa.
Ah, sim. Muito bem. A aula tá acabando? Tá, tá acabando. Davi Lucas, pode ir lá, pode ler. Depois eu quero falar um negócio com você, tá, tia? É assim, a Cuca faz feitiço que pode destruir o mundo. O feitiço não deu certo. E o feitiço era verde. E o feitiço bateu na cara dela, por isso que ela é verde. Meu Deus do céu. Tá, olha só, então... Acabou com o mundo só pode Deus. É. Espero... Espero que ela estava morta, né? Então, ó, quem não leu para mim? Davi Luiz, Joyce, Breno Ruben, quando você tiver no celular... Que o meu desenho tá mais parecendo um canguru do que... É, do que o jacaré. Breno Ruben, quando você tiver no celular, você lê para mim, tá? Oi, Agatha, você acabou o seu? Não, vai demorar um pouco, só vou conseguir falar. Ih, é, Pedro, tô vendo. Então, ó, Agatha Maria também, tá? Agatha Medeiros. Tia. Oi. É, não se esquece do parabéns que vocês vão depois da aula. Ah, vou cantar agora, deixa eu só falar com a Agatha Medeiros aqui. Agatha Medeiros, tá. A câmera tá desligada. Eu não tô te escutando, meu amor. Ô, tia, tá chegando o meu aniversário. É? Se virar o ano e tá dia 17, é meu aniversário. Tá. Quer dizer, se virar um mês. Tá. Agatha, fala aí pra tia ouvir. Ainda vou ganhar um jogo da PSN. Agatha? Não tô te escutando. Então, amanhã, Agatha, você me mostra o seu texto também, tá? Você lê para mim amanhã também, tá? Ó, vamos fazer o seguinte, vamos cantar parabéns para Agatha Medeiros. Eu vou deixar todo mundo abrir o microfone pra gente cantar para ela, tá? É Agatha Maria. É Agatha Maria, confundi. Pera aí, alguém quer falar alguma coisa? Tia, eu já acabei de pintar. Oi, tia, então... tá me chamando? Só um instantinho que a gente já vai cantar parabéns pra você. Deixa só a gente me mostrar aqui o negócio e a gente vai continuar. Vou te mostrar, calma aí. Tá. Ah, ficou lindo. Ficou parecendo mesmo a Cuca. Só... Ó, vou filmar, hein? Vai filmar? Então, todo mundo abre a câmera, que ela vai filmar, gente. Abre a câmera para todo mundo aparecer. Abre a câmera, que todo mundo vai aparecer nessa filmagem, hein? Todo mundo abre o som, todo mundo, para a gente começar. Abre o som. Abre o som aí. Abre o som. Vai. Posso começar? Calma aí, deixa eu ver. Abre a câmera. Manu, abre o seu som, Manu. Pedro, abre o seu som. Abre a câmera. Todo mundo abrindo a câmera. Podemos colocar a câmera aqui, tá? Tá. Um, dois, três, e já. Parabéns, Agatha. Filmou, minha filha? Filmei, mas tinha gente com câmera desligada, hein? Eu vi. Ah, eu tô com medo. Poxa vida, ó, agora eu vou fazer a chamada, tá? Você mentiu. Amanhã eu vou... Tia, antes de fazer a chamada... Oi, pode falar. Então, eu vi aqui embaixo,
pelo Caleb que ligou o som de alguém. Também lembro. Ah, Manu. Eu vejo ligando. Joga essa Medeiros também, porque ela desativou o meu. Gente, alguém desligou meu som. Achei que eu tinha apertado sem querer. Ó, vamos Vamos ativar o som todo mundo para a tia fazer a chamada. Ana Beatriz não veio. Ana Luísa entrou, mas saiu. Agatha Maria. Presente, tia. Até amanhã. Bom aniversário, tá? Curta bastante seu dia, minha filha. Tá. Agatha Medeiros está presente. Tchau, Agatha. Até amanhã. Breno Miguel não veio. Breno Rubens está presente. Tchau, Breno Rubens. Até amanhã, meu filho. Davi Luiz também está presente. Davi Lucas também está presente. Tchau, Davi Lucas. Tchau, Davi Luiz. Até amanhã, tá? Sim. Só um instantinho, Pedro. Esther. Presente. Tchau, minha filha. Até amanhã. Guilherme. Presente, tia. Tchau, Gui. Até amanhã. Tá, amanhã você me mostra, Manu. Não tem problema, não. Isaac. Presente. Tchau, meu filho. Até amanhã. Até amanhã. Joyce. Presente. Tchau, Joyce. Até amanhã. Tia, já passou o meu? Não, ela já. Já botei presente pra você, tá? Juliana, Lara não veio. Manuela. Presente, tia. Tchau, Manu. Até amanhã. Filho. Até amanhã. Mayumi, Pedro Caleb. Pedro Caleb. Presente. Tchau, Pedro. Até amanhã. Até amanhã. Rafael, Rebeca. Presente, professora. Tchau, minha filha. Até amanhã, tá, Rebeca? Tchau, tia. Até amanhã. Tchau, até amanhã. Tchau. Mua.